A audiência pública aconteceu na tarde de hoje na Câmara de Vereadores da capital. Comerciantes e moradores do bairro de Mangabeira reclamam da faixa exclusiva implantada na Avenida Josefa Taveira, no bairro de Mangabeira. Ela aconteceu sem nenhum debate com os atores envolvidos. Não se escutou os deficientes do bairro, não escutou os comerciantes, os trabalhadores. Ela não consegue dar agilidade ao trânsito, visto que os carros pegam à esquerda, e se pegam à esquerda, acaba não criando a ideia de corredor, então não tem beneficiado, mas tem sim muitos prejudicados. São vários os problemas que os moradores e comerciantes perceberam depois da implantação. Eles reclamam da diminuição da clientela no comércio, abuso de velocidade dos motoristas de ônibus e riscos para os pedestres. Nossas vendas caiu significativamente, mais de 50%. Porque hoje nós não temos estacionamento, não temos área de carga e descarga. Os nossos clientes não têm mais assim o como tinha antes, né? O direito de e vim, hoje não tem mais. Na prática, não está atingindo o objetivo principal, que é de fluidez. O trânsito ele ficou emperrado. Apesar de estar com menos fluxo, ele está mais emperrado. De acordo com o secretário adjunto da Secretaria de Mobilidade Urbana, as solicitações vão ser entregues na CEMOB. Mas nem todas poderão ser atendidas. A gente está aqui para servir do melhor maneira possível todo mundo, sem nenhum... O que for possível atender, agora sempre tendo em mente quem transporta mais é quem deve ter prioridade. No caso, o transporte público tem prioridade. Agora, o que for possível, tem muitas reclamações, como velocidade de ônibus, esses negócios, desrespeito à faixa de pedestre, toda essa parte aí, nós realmente vamos levar a área competente para coibir esse tipo de abuso.